seem to whisper. Somebody! Stay nighty-night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. While I'm alone and blue as can be. Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado, embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco!
está. São os nossos ases lá no céu. Fique de olho no que interessa, garoto. Eles estão vindo das trincheiras. Usem a metralhadora. Acabem com eles. Estamos botando eles para correr. Continuem. Em frente. Pelo rei e pela pátria. Vamos caçar alemães daqui até Berlim.
Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo, e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias.